Salve, salve, rapaziada! Papo de estouro, bom domingo a todos, que papai do céu abençoe grandemente o seu domingo. Surfistinha Los Santos tá na casa de volta. Rapaziada, acabou de me entregar aqui em casa, apesar do Chalitas veio trazer aqui na minha casa. Projetinho já tá finalizado, já dei alguns spoilers aí, mas vou mostrar com exclusividade aí, detalhe por detalhe do projeto, tá? Falta alguns detalhezinhos ainda para acertar, mas galera, ficou sensacional. Vou estar vendo certinho se eu vou mostrar já o projeto como tá, ou vou alinhar essa semana ainda pra gente finalizar 100%, mas eu não vou aguentar. Eu vou ter que soltar aí como ficou, porque o bagulho ficou animal, rapaziada. Ficou muito top, trampinho da hora, chalitação de carne. Os caras arrepiam, vieram trazer meu carro na minha casa, irmão. Top demais, top demais. Fiquei apaixonado pelo projeto. Fique ligado aí que eu vou soltar pra vocês como ficou o final, beleza? E é isso aí, rapaziada. Saveirinho Los Santos tá chegando aí. O projetinho dos homens tá vindo e fazer entrega na minha casa, hein? Os caras é brabo demais. Chalitação de cara, os brabo da quebrada. Olha lá a braba vindo. Sem capô, azar. E vem a braba, rapaziada. Agora que eu tô de nave, ela que se tá impressionando.